thank you Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao programa Bíblia Fácil. Que alegria poder saudar cada um de vocês que tem separado a cada semana uma hora do seu tempo para a gente mergulhar na Bíblia e aprender mais sobre o Santuário. Nós estamos aqui num cenário cenográfico do santuário, construído nos estúdios da Novo Tempo, com um grupo de amigos que vieram de vários estados do Brasil para esta que é. A última temporada do Santuário no Bíblia Fácil. Isso porque nós vamos mudar de temática, né? Nós estamos preparando uma nova temática que vai ser sobre o Espírito Santo, mas o cenário está sendo montado com muito cuidado, com muito capricho, e enquanto ele está sendo preparado, nós vamos gravar mais uma temporada aqui nesse cenário do Santuário e então temos essa próxima temática. Por isso, você. Não perde por esperar, porque essa nova temática vai trazer importantes ensinamentos a respeito do Espírito Santo e você já é o meu convidado. Tá bem? Quero aproveitar e oferecer para você esse produto que nós preparamos com muito carinho, que é o DVD Santuário o Caminho de Deus. Esse DVD é um presente que nós temos para você e você para pedi-lo pode fazer de três maneiras: você pode telefonar para nós em horário comercial, né? Se você tiver agora em horário comercial, pode ligar. Nosso telefone, 0 operadora 12 21 27 31 21. 12 21 27 3 21. Se você está aí com o seu smartphone na mão, usa o WhatsApp, então manda uma mensagem para o nosso WhatsApp dizendo assim, quero o DVD Santuário. E o nosso número vai aparecer aí na tela para você mandar a sua mensagem, tá bem? Então, mande a sua mensagem pelo WhatsApp que nós vamos fazer um breve cadastro e mandamos para a sua casa sem você pagar nada por isso. Se você está aí navegando nas ondas da internet, você pode acessar o site novotempo.com.br Bíblia Fácil. E nesse site você pode solicitar esse DVD fazendo aí o formulário online. Você escolhe a forma como você quer, mandamos para sua casa e você acompanha. Todos os 13 temas desse DVD aqui no Bíblia Fácil, a cada semana, com esse grupo de amigos que vieram para gravar conosco. Tá bem? Pegue sua Bíblia e vamos mais uma vez começar o nosso estudo. Chegamos agora ao nosso terceiro estudo desta série: Santuário ou Caminho de Deus. E hoje vamos aprender sobre o Evangelho em Símbolos. O Evangelho em Símbolos. Mas antes de começarmos esse tema do santuário, eu queria convidar você para nós orarmos mais uma vez, pedindo a bênção de Deus para o estudo da palavra dele. Se você puder, feche seus olhos e ore comigo. Pai querido, muito obrigado por estarmos juntos mais uma vez para estudarmos o teu livro sagrado. Que o teu bom e santo espírito esteja conosco e nos ajude a compreender as verdades espirituais que o Senhor deseja nos ensinar. É a nossa oração. Em nome de Jesus. Amém. Pois bem, tome sua Bíblia e vamos então para o tema do santuário. Estão lembrados que na primeira semana do nosso estudo falamos sobre o santuário celestial? Esse santuário celestial serviu de modelo para um santuário que foi feito aqui na terra. E nós vimos lá em Êxodo 25,8 a ordem de Deus a Moisés: Me faça um santuário né, para que eu possa habitar no meio de vocês. E durante vários meses, Moisés esteve envolvido nessa construção. Esse santuário foi feito segundo um modelo. No versículo 40, Deus diz para Moisés: Vê, pois, que tudo faças segundo o modelo que te foi mostrado no monte. Ou seja, havia um modelo. O modelo era o santuário celestial. E então o santuário terrestre era uma cópia do santuário celestial. Vimos então que esse santuário, com todos os seus ritualismos, com todos os seus simbolismos, apontavam para a vinda de Cristo e para a sua morte. Todos os animais que ali morriam eram símbolos do Messias que viria para dar a sua vida em nosso favor. Agora, o santuário, a tenda móvel e depois o templo construído em Jerusalém, que deu sequência, né? aos serviços de sacrifício era o evangelho em símbolos para o povo de Israel. Então, através do santuário, eles compreendiam todo o tema da salvação. Como Deus salva a malignidade do pecado, as consequências do pecado, os rituais de purificação, como que o perdão é alcançado, como que Deus perdoa, como que Deus executa juízo, como que Satanás será punido finalmente? Pelo pecado que ele originou. Então, tudo era exemplificado no santuário. O santuário é o evangelho em símbolos. E o povo entendeu isso muito bem lá no Antigo Testamento. Então, hoje, nós vamos avançar na compreensão desses simbolismos. Nós vimos também, semana passada, de que entre o santuário terrestre e o celestial há uma relação estrutural e uma relação funcional gravem essas duas palavras relação estrutural a estrutura do santuário do céu foi copiada no santuário terrestre nós temos aqui um texto de João 11 Apocalipse né 11:19 abriu-se o santuário de Deus que se acha no céu e foi vista a arca da aliança tem outros textos que eu não li ainda com vocês vamos ler mas falando lá do santuário do altar que existe no santuário falando do trabalho do sacerdote, do sumo sacerdote. Então, nós temos vários versos na Bíblia que fala dessa relação estrutural. E também há a relação funcional. A relação funcional, aquilo que acontecia aqui na terra, nos serviços, festas e simbolismos, e onde de alguma maneira acontecer no santuário celestial. Então, vamos avançar para entender essa estrutura. O primeiro móvel que nós tínhamos no santuário terrestre era a pia com água. E aqui nós temos uma, uma representação do que seria esta pia, onde o sacerdote se banhava né, antes de começar a oficiar todos os dias. A água ela é usada na Bíblia como um símbolo de purificação. Então ele se purificava antes de começar a ministrar. Lembra que o sacerdote era quem recebia o pecador. Então ele era o mediador. Ele recebe o pecador, recebe a confissão do pecado e depois ele entra no santuário. O pecador não pode entrar lá. Se o pecador entrasse no compartimento dos, no, no santuário, ele morreria. Então o sacerdote é quem entra. Então, o sacerdote, nesse aspecto, é um mediador. Ele recebe a confissão do pecador e ele vai lá se apresentar no lugar do pecador. Isso tem um simbolismo, mas antes dele começar a oficiar, ele se lavava. Agora, esta pia representa o quê? Ela é tipológica de quê? João 7,37. Jesus é dito assim, João, no último dia, o grande dia da festa, levantou-se Jesus e exclamou, se alguém tem sede, vem a mim e beba. Cristo se declarou a água da vida. Se alguém tem sede, venha a mim e beba. Então, a pia com água, ela apontava para Cristo como a água da vida. E assim como a água era usada como num ritual de purificação, Cristo é aquele que nos purifica. Há um outro texto muito interessante da palavra de Deus aqui em Hebreus, 9 versos 13 e 14. O autor de Hebreus escreveu assim: Portanto, agora já falando do altar de holocausto, se o sangue de bodes e de touros e a cinza de uma novilha, aspergidos sobre os contaminados, os santificam quanto à purificação da carne, muito mais o sangue de Cristo, que pelo Espírito eterno a si mesmo se ofereceu sem mácula a Deus, purificará a nossa consciência de obras mortas para que sirvamos ao Deus vivo. No passado, as pessoas eram purificadas pelo sangue das novilhas, das ovelhas, dos animais que morriam. Agora, o autor de Hebreus diz: se o sangue de bodes, touros eram elementos de purificação, quanto mais o sangue de Cristo? Que pelo Espírito eterno a si mesmo se ofereceu. Assim como os animais eram trazidos ao santuário pelo pecador, e ele oferecia o animal no seu lugar para morrer, Cristo se oferece também. Então, a pia, através da água, aponta para Cristo como a água da vida. E qual é a cerimônia que nós temos que hoje fala de purificação, que envolve água, que a Bíblia apresenta? É o batismo. A começar por João Batista. Então as pessoas para passarem pela purificação, elas tinham que ser batizadas. Então você encontra em todo o Novo Testamento essa doutrina, a doutrina do batismo, ela é do Novo Testamento. Ela começa com João Batista, que começou a batizar lá no Rio Jordão, né? Então, a água ela é um símbolo de purificação e aponta para o batismo e também para o batismo de Cristo. Agora, Cristo começou o seu ministério, durou três anos e meio o ministério de Cristo, desde o seu batismo até a sua morte, transcorreram exatamente três anos e meio, e depois ele é levado para o Calvário. E é lá no Calvário que ele derrama o seu sangue. Aqui no santuário, o animal era morto. E o sangue era derramado na base do altar de holocausto, e depois o corpo era colocado sobre o altar que era queimado. Então, se a pia aponta para a água que é Cristo para a purificação, o altar de holocausto aponta para o Calvário, onde Cristo daria sua vida por todos nós. É por isso que o sangue de Cristo, segundo o texto de Hebreus, é ele que nos purifica de todo o pecado. Saindo agora do pátio e entrando no santo, nós temos lá dentro três comparti no, dois compartimentos, e no primeiro compartimento você tem três móveis: uma mesa com doze pães, um altar de incenso e um candelabro com sete lâmpadas. Qual é o significado? Qual é o símbolo desses móveis? Se a pia fala de purificação e aponta para o batismo, o altar de holocausto aponta para o Calvário. Onde Cristo verteria o seu sangue em nosso favor. E agora, no santo, você tem a mesa. A mesa possuía doze pães, Estes doze pães deveriam ser trocados a cada sábado, em todo sábado, os doze pães eram trocados. Era a obra do sacerdote fazer essa troca. E agora vem Cristo em João 6,35 e diz assim: declarou-lhes, pois, Jesus. Eu sou o pão da vida, e o que vem a mim jamais terá fome, e o que crê em mim jamais terá sede. Então, tanto a água da pia, quanto os pães da mesa da proposição apontavam para Jesus. E quando ele disse para os judeus: Eu sou a água da vida, eu sou o pão da vida, todo mundo estava entendendo a relação que havia entre a fala dele e os pães que haviam no santuário. Então, tudo no santuário eram símbolos, era o evangelho em símbolos, apontando para Cristo, para a sua obra. O segundo móvel que havia lá no santuário era o candelabro. E em João 8,12, Jesus declarou: de novo lhes falava Jesus, dizendo, eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, pelo contrário, terá a luz da vida assim como o candelabro. Era a única fonte de luz para iluminar o interior da tenda. Cristo é a luz do mundo. Então o candelabro também aponta para Jesus, e ele vai dizer ser ele a luz do mundo. E faltou agora um último móvel no lugar santo, que era o altar onde o sacerdote queimava incenso. Em Apocalipse capítulo 5, verso 8, João escreveu: "E quando tomou o livro, os quatro seres viventes e os vinte e quatro anciãos prostraram-se diante do Cordeiro, tendo cada um deles uma harpa e taças de ouro cheias de incenso, que são o que? As orações dos santos. Então, essas taças cheias de incenso representam as orações. Você está lembrado que eu falei que quando o incenso era queimado, a fumaça que saía do altar, Passava por cima da cortina que separava o santo do Santíssimo? E ia até a presença da Shekinah? É porque quando a gente ora, a nossa oração vai até o trono de Deus. Então, a esse altar de incenso e a fumaça que subia do incenso era uma representação das orações dos santos. Aí Cristo vem e diz assim depois em João 14, 13. Tudo quanto pedirdes em meu nome, isto farei, a fim de que o Pai seja glorificado no Filho. Então, a fumaça representa a oração do santo. E toda oração tem que ser feita em nome de Cristo. Então, o altar de incenso, ele representa a mediação que Jesus faz por nós, junto ao Pai Celestial. Viu? Neila? Pastor. É, o você pode dizer para nós o significado das sete lâmpadas do candelabro? O candelabro, o menorá, né, ele possuía sete hastes, era alimentadas com azeite. Essas lâmpadas não poderiam se apagar, constantemente estavam acesas e era a única fonte de luz dentro do tabernáculo. Por que sete lâmpadas? A Bíblia trabalha com números, né? E alguns números têm um sentido especial. O sete é um símbolo de perfeição na Bíblia. Olha para o ciclo semanal, sete dias, certo? Se você vai para Apocalipse, há uma descrição dos sete espíritos de Deus que estão diante do trono. É uma alusão ao Espírito Santo. Se você vai para os capítulos dois e três de Apocalipse, lá diz sete igrejas. Que representam sete períodos da história. Se você vai para Apocalipse 8 e 9, sete trombetas sendo tocadas. Se você vai para Apocalipse capítulo 6 e né, 7, você tem ali os sete selos se abrindo. Então você tem o número 7 repetitivamente na palavra de Deus. E a ideia do número 7 é a ideia de perfeição. Então, este candelabro, a luz dele é uma representação de Cristo e da perfeita luz que ele tem para iluminar. Ok? Então, o candelabro apontava para Cristo como a luz do mundo, o altar de incenso apontava para as orações dos santos e Cristo nos ensinou a orar e pedir sempre em nome dEle. Deixa eu abrir um parênteses aqui para você que está em casa nos assistindo e falar rapidamente sobre oração. Muitas pessoas têm dúvida né, quanto à oração. Então é o seguinte, quando você ora, você tem que orar sempre a Deus o Pai. Olha o que Jesus diz aqui, tudo quanto pedires ao Pai em meu nome. Então você tem que orar ao Pai. Se você for para Mateus capítulo 6, lá do verso 9 em diante, tem a oração do Senhor, a oração dominical. É a oração modelo que Jesus ensinou os discípulos a orar. Ela também aparece em Lucas capítulo 11 e lá na oração Jesus foi claro em dizer vós quando orardes dizeis assim Pai nosso que estás no céu então quando você vai orar a quem você ora ora a Deus o Pai tá ah eu vou orar para Jesus agora não ora a Deus o Pai esta é a orientação da Bíblia e toda vez que você terminar uma oração você deve terminar dizendo o seguinte e tudo isso eu te peço em nome de quem? De Jesus, porque ele falou. Tudo quanto pedidos ao Pai em meu nome. Então nós temos que orar ao Pai em nome de Jesus. Agora, quando você vai lá para o livro de Romanos, no capítulo 8, verso 26, o apóstolo Paulo diz assim: Nós não sabemos orar como convém. Paulo diz assim. Mas o Espírito Santo pega a nossa oração e apresenta a Deus com gemidos inexprimíveis. O que quer dizer isso? O Espírito apresenta a Deus a nossa oração numa linguagem que a divindade consegue entender. Então, quem é que leva a nossa oração até o trono de Deus? É o Espírito. Com isso, a gente percebe que toda vez que você ora, você envolve Deus, o Pai. Deus o Filho e Deus o Espírito. Então, a prática da oração é a sua unidade com a Trindade. Tem coisa mais sagrada do que isso? Vamos avançar agora para o segundo compartimento. Lá nós tínhamos o um móvel, né? A arca da aliança. E se estamos falando sobre o evangelho em símbolo, o que, é que simboliza a arca? Êxodo 25, 22 diz assim: Deus dizendo a Moisés: Ali virei a ti. E de cima do propiciatório, do meio dos dois querubins que estão sobre a arca do testemunho, falarei contigo acerca de tudo que eu te ordenar para os filhos de Israel. Então aonde Deus manifestava sua presença no santuário, é em cima do propiciatório. Propiciatório era a tampa da arca da aliança. Entre os dois querubins, o verso está dizendo isso, entre os dois anjos, ali virei a ti. Então a Shekinah, que é o brilho da presença de Deus, era visto no meio dos dois querubins. Então esta arca é um símbolo da presença de Deus. E Paulo agora vai dizer o seguinte, em Romanos 3, 25: A quem Deus propôs no seu sangue. Como propiciação mediante a fé para manifestar a sua justiça, por ter Deus, na sua tolerância, deixado impunes os pecados anteriormente cometidos. De quem é que Paulo está falando aqui? Olhe para esse verso com atenção. A quem Deus propôs no seu sangue como propiciação mediante a fé para manifestar a sua justiça. Paulo está falando de quem? De Jesus. Então, foi a, a, através da morte de Cristo que Deus manifesta a sua justiça. Por quê? Porque o homem tinha que morrer, mas ele salva o pecador. Mas para salvar o pecador, alguém tem que morrer. Morre o filho. Então, em Cristo foi manifesta a justiça de Deus. Agora, olhe para uma palavra a quem Deus propôs no seu sangue como propiciação, viu aqui? A palavra propiciação ela está vindo de propiciatório. A tampa da arca era o propiciatório. Então Paulo está dizendo de que Cristo é a tampa da arca. Ele vai usar uma palavra grega no Novo Testamento. Chamada Hilasterion. Ele é a tampa da arca. Ele é o nosso Rilasterion. Agora, por que, que Cristo é a nossa propiciação? Por que essa tampa da arca também apontava para Cristo? Porque em cima do propiciatório, da tampa, estava a Shekinah, a presença do Deus vivo. E dentro da arca estava a lei de Deus. Quebrada pelo homem. Então, entre a lei quebrada pelo homem e o Deus Santo, você tem um propiciatório. Cristo é aquele que dá ao pecador a chance de se aproximar de Deus, porque ele faz a expiação, a propiciação. Ele medeia, ele intercede, ele se põe entre. Esta é a ideia de Paulo aqui, entendeu? E por que que Cristo pode ser essa ponte entre o homem que quebra a lei e Deus que é Santo acima da, do propiciatório? É porque ele é Deus. E como Deus, ele segura a mão de Deus. Mas ele também é homem e como homem, ele segura a mão do pecador. Então o único ser que pode nos unir mais uma vez a Deus é Cristo. E por que é Cristo? Porque Ele é ao mesmo tempo Deus-Homem. Há algum outro ser no universo que é Deus-Homem? Não. É por isso que lá em Atos 4, 11 e 12, a palavra de Deus diz assim: Porque abaixo do céu não existe outro nome dado entre os homens pelo qual importa que nós sejamos salvos abaixo do céu, não existe outro nome, só o nome de Cristo. Por quê? Porque ele é Deus e ele também é homem. E como Deus homem, ele faz propiciação, que é uma expressão que vem de propiciatório, que era a tampa da arca da aliança. Então, por que que hoje nós não somos fulminados em irmos na presença de Deus? Porque você tem um um propiciador. Tem aí uma proteção. Alguém que impede que a glória de Deus destrua você. Um mediador. Tudo isso era ensinado no santuário. Você percebe quantas lições nós temos no santuário? Quanta coisa bela está sendo ensinada? E é por isso que você temos que gastar tempo com isso. Olha, nós iremos para um rápido intervalo. E quando voltarmos, nós vamos continuar entendendo como que tudo no santuário apontava para Cristo. E um dia ele viria a cumprir cada aspecto desse evangelho que em símbolos era ensinado. Está bem? Não sai daí e eu volto daqui a pouquinho. Estamos de volta com o Bíblia Fácil, como eu disse para você, é bem rapidinho o nosso intervalo e hoje estamos na lição 3 falando sobre o Evangelho em Símbolos. Nós estamos aqui com um grupo de seis amigos que vieram de vários estados do Brasil para essa temporada, essa que será a última temporada do santuário. E eu quero convidar você então a nós continuarmos estudando a respeito do Evangelho em Símbolos. Vimos até aqui. De que todos os símbolos ou todos os móveis do santuário apontavam para Cristo e para a sua obra. Eu falei sobre a relação estrutural que havia entre o santuário terrestre e o celestial. Agora vamos falar sobre a relação funcional entre os dois santuários, o terrestre e o celestial. O que eu quero dizer com relação funcional? Em cada compartimento do santuário, podia ter acesso um ministrante no santo entrava o sacerdote no santíssimo o sumo sacerdote sacerdotes eram vários havia vários sacerdotes em Israel porque o templo o santuário depois o templo construído por Salomão era um local de muita atividade desde o nascer do sol até o pôr do sol Aqui era um local muito movimentado. Eram pessoas trazendo os animais para perdão dos pecados, eram pessoas trazendo ofertas que às vezes eram em forma de cereais para sua, demonstrar sua gratidão a Deus. Eram pessoas que vinham para consultar as questões legislativas da nação, as regras de herança, de partilhamento, de, de casamentos e etc. Tudo isso era resolvido pelos sacerdotes. Então haviam vários sacerdotes. E todos os dias eles tinham funções aqui no santuário. Era o sacerdote responsável por coletar a lenha, que era queimada aqui no altar. Era o sacerdote que trocava essas águas da bacia. Era o sacerdote que tinha que trocar os pães da proposição a cada sábado. Então haviam muitas funções. Você vai encontrar na Bíblia. Uma descrição dos oficiais que trabalhavam no templo. Lá fala de porteiros, juízes, cantores. Sabe quantas pessoas? Mais de 30 mil. Mais de 30 mil pessoas envolvidas no templo, no trabalho. Agora, esta, esta função sacerdotal e a função sumo sacerdotal. Aonde ele entrava uma vez por ano só lá no segundo compartimento, elas têm uma relação com o santuário celestial, porque esses ofícios apontavam para o ministério de Cristo. E é isso que a gente vai começar a detalhar a partir de agora. Vamos entender melhor. No serviço diário, era o trabalho diário do sacerdote. Nós temos o sacerdote trabalhando no pátio e no local santo para perdão dos pecados. Então, como funcionava o perdão de pecados no Antigo Testamento? Eu sou um israelita, cometi um pecado. A lei de Deus diz que para esse tipo de pecado há um animal que tem que ser sacrificado. Então havia pecado que era uma pomba, havia pecado que era uma rola. Havia pecado que era um touro, havia pecado que era uma ovelha. Cada tipo de pecado tinha um animal específico. Ah, eu cometi esse pecado, a lei diz que é esse animal. Então eu pegava agora esse animal, ele tinha que ser sem defeito, porque ele apontava para Cristo, né? E eu vinha até o santuário. E aqui eu entrava no pátio, era o único local que eu podia estar no santuário, eu pecador. E na presença de um sacerdote, eu então colocava a minha mão sobre a cabeça da oferta do animal e dizia: Olha, sacerdote, eu cometi esse, esse e esse pecado. Simbolicamente, o meu pecado passava para o, o animal. Agora, eu, pecador, tinha que pegar uma faca e matar o animal. Não era o sacerdote quem matava, era o pecador. Imagine você, às vezes sim, oferta que era de um cordeirinho de um ano, sem defeito. Aquele animalzinho que às vezes você cuidou dele em casa, que você tinha um carinho por ele, você tinha que trazê-lo até o santuário e agora tirar-lhe a vida. Era uma cerimônia dolorosa. E enquanto o animal, tendo cortado a sua garganta, se contorcia aí as dores da morte, o pecador via nesse animal um símbolo do Messias. E esse animal inocente ele morreu porque eu errei, eu pequei. Alguém está morrendo porque eu pequei. Então esta cena sangrenta era para impressionar o coração desse israelita para que ele não pecasse mais. Havia uma função pedagógica. Olha, você não peque mais, porque toda vez que você pecar, um inocente vai ter que morrer. Agora, e se eu fosse um pobre que não tivesse animais para sacrificar? Eu podia confessar o meu pecado, e aqui no santuário, todo dia, morriam dois cordeiros: um nove da manhã e um três da tarde. Esses dois cordeiros era o próprio santuário que provinha, que tinha que fazer provisão. E o sacerdote matava eles numa hora específica, nove da manhã, três da tarde. E por que morriam esses dois cordeiros? Para duas, duas situações específicas. Primeira delas, o pobre, que não tem animal para oferecer. Então esse cordeiro valia para ele. Segundo, o israelita que estivesse longe do santuário e não pudesse vir aqui trazer a sua oferta. Você entende agora por que Daniel orava lá em Babilônia com o rosto voltado para Jerusalém? É porque ele sabia que lá em Jerusalém, às nove da manhã e três da tarde, estava morrendo um cordeiro que estava sendo oferecido também por ele. Que não podia lá estar para oferecer, então todo dia morriam dois cordeiros. A Bíblia chama isso de sacrifício contínuo. Por quê? Porque nunca parava sacrifício contínuo. Então, agora o pecador trazia o animal, confessava o seu pecado, matava o animal. Agora, esse animal era colocado sobre o altar e era queimado a carne dele. E o sangue. O sacerdote pegava, entrava no compartimento santo, molhava as pontas do altar de incenso e, em alguns casos, jogava sangue na cortina que separava os dois compartimentos. Então, o pecador podia ir embora, ele estava perdoado, mas o seu pecado ficou registrado. Uma vez por ano, quem é que entrava em cena agora? O sumo sacerdote. Então, o sumo sacerdote entrava no segundo compartimento, uma vez por ano, para fazer o quê? Juízo. Se todo dia era dia de confissão e perdão de pecados, uma vez por ano era o dia do juízo. Então, o que, que representava o dia do juízo lá em Israel? É que todos aqueles pecados confessados, Vão ser agora revistos, analisados. A pessoa de fato buscou perdão para aquele pecado? Ela fez a cerimônia com sinceridade? Então o registro vai ser apagado. Ah, não, a pessoa não, não foi sincera na sua confissão, ela fez por uma mera formalidade, ela continuou na prática do pecado. Então é para isso que havia um dia de juízo. Agora, se o sacerdote. Apontava para Cristo como aquele que perdoa pecados e é isso que a palavra de Deus vai ensinar, né? O perdão dos pecados através do trabalho do sacerdote. E quando você vai para 1 João 1,9, né? Lá disse: Confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados. Ele é advogado, Ele é sacerdote. Mas na função de juiz é Ele quem executa juízo. Então, Cristo, na função de sacerdote, ele é advogado e ele intercede. Na função de sumo sacerdote, ele é juiz e ele julga. Você entendeu? Se o animal apontava para Cristo, também o sacerdote apontava. Também o sumo sacerdote apontava. Então, nós vimos que os móveis do santuário apontavam para Jesus. Os sacerdotes apontavam para Cristo. Os animais que morriam apontavam para Cristo. O sumo sacerdote apontava para Cristo. E um último detalhe. Quem entrava no, na porta do santuário que estava aqui, o primeiro móvel que ele encontrava aqui, onde está esse tapete, era o altar de holocausto. A gente colocou dessa forma por uma questão de estética para a TV, né? Mas quem entrava no santuário aqui, Aqui estava o altar de holocausto. E depois estava a pia. E nessa mesma linha estava o altar de incenso e a arca da aliança. À direita estava a mesa dos pães e à esquerda um candelabro de sete lâmpadas. Que figura formavam os móveis? Uma cruz. Exatamente. Até os móveis. Estavam dispostos numa forma de cruz, porque tudo ensinava para o povo que um dia o Messias viria para cumprir cada tipologia, cada emblema, cada simbolismo do santuário. Era assim que o povo do Antigo Testamento aprendia o Evangelho, isto era o Evangelho. É assim que Deus salva. E você é salvo por quê? Porque você não morre, porque alguém morre no seu lugar. Alguém morre para te dar perdão. É isso que eles ensinavam. E tudo isso apontava para Jesus Cristo, que um dia viria a morrer no lugar de todos eles. É por isso que salvação no santuário é exclusivamente através de Jesus Cristo. Não existe outra forma. Aí eu pergunto: Deus mudou sua forma de salvar as pessoas? Deus hoje salva diferente do que salvava no Antigo Testamento? Não. É do mesmo jeito. Agora qual é a diferença dos cristãos ou dos crentes, né, do Antigo Testamento para os crentes do Novo Testamento? Qual é a diferença? A única diferença é porque todos os que vieram antes de Cristo, desde Adão, eles foram salvos por crerem num sacrifício Vindouro, que estava no futuro. E nós hoje somos salvos por cremos num sacrifício que está no passado. Essa é a única diferença. Então eles esperavam o Messias que viria. Nós cremos no Messias que já veio, há dois mil anos atrás. E ele veio para cumprir toda esta tipologia, todos esses símbolos. Você entende agora por que Deus foi criterioso com Moisés? Moisés, você faça um santuário, mas não é do seu jeito não, Moisés. Você vai fazer de acordo com o modelo que eu te mostrei lá no monte. E se você começar a folhear aqui a sua Bíblia, no livro de Êxodo, você vai descobrir que Deus deu as dimensões do, da área, as dimensões dos móveis, as cortinas, de que elas deveriam ser. As pinturas que deveriam ir na cortina, que pintura colocar lá, que tipo de madeira separar para circular o santuário, os encaixes, os engates que deveriam ter. Tudo foi passado com muita atenção para que eles, ao construírem, eles estivessem muito próximos daquilo que Deus queria, para que fosse um um plano visual de salvação para eles. Sim, amigo Jorge. Não fiquei na dúvida com relação ao sumo, sacer, sumo sacerdote uh -huh. que era do Santíssimo, que ele fazia o juízo. Como é que ele desempenhava esse juízo aqui na Terra? O que é que ele fazia mesmo, literalmente? Nós vamos ter uma lição que vai falar só sobre isso, mas eu vou dar uma explicação para adiantar um pouquinho para você. No dia da expiação tinha um dia fixo no ano. Era o décimo, décimo dia do sétimo mês. Então, todo dia 10 do sétimo mês, que eles chamavam de Tishri, ele entrava em cena. Ele tinha um ritual de preparação, de purificação por ele mesmo, pela família dele, para depois vir aqui no santuário representar o povo. Mas ele chegava aqui no santuário, dois bodes eram trazidos à presença dele, ele lançava sorte entre os bodes. Um dos bodes representaria o Senhor, Cristo, o outro bode representaria Satanás. Então aquele bode que caiu a sorte para o Senhor, ele mata esse bode e com o sangue desse bode, ele vai lá para dentro do Santo dos Santos. E na presença dos, de Deus, lá diante da Arca da Aliança, ele vai fazer um ritual que é colocar ali sangue na cortina, vai... Queimar incenso, há um ritual. Ele entra e sai, ele entra e sai. Quando ele termina todo o ritual, ele sai e ele põe a mão agora sobre a cabeça do bode vivo. Porque eram dois, né? Um morreu e ele levou o sangue lá para dentro. Agora ele põe a mão na cabeça desse animal. E agora veja: todos os dias o pecador vinha e via sangue. O pecado dele ia para o santuário. No dia da expiação, via sangue, o pecado sai do santuário. Ao longo do ano, o pecado era registrado. No dia da expiação, o pecado tinha que ser purificado, tinha que ser apagado. Então, ele entrava, fazia todo o ritual, e quando ele saía, ele simbolicamente carregava todos os pecados que estavam no santuário. Colocava a mão sobre a cabeça do bode, simbolicamente os pecados passavam do santuário para ele, dele para o bode, e o bode agora tem que ser levado para o deserto. Esse bode não morre, porque ele representa Satanás. Ele não era morto, porque Satanás não morre para espiar pecados. Mas lá no deserto, o bode vai morrer de fome e de sede. Esse deserto é um tipo do milênio. Enquanto Satanás vai estar preso por mil anos. E depois de mil anos de prisão, ele vai ser morto. Então, esse era basicamente o ritual do dia da expiação. Mas nós vamos voltar a ele numa lição específica. Você percebe como é que tudo era ensinado? E nesse dia do dia da expiação, a, o povo de Israel que estava aí a, a, acampado ao redor do santuário né? porque o santuário era o centro do acampamento tinha três tribos ao norte, três tribos ao sul, três tribos ao leste e três tribos ao oeste. Eram assim as tribos. Eles ficavam em jejum e oração, durante todo o dia, em reverência, até que o sumo sacerdote terminava a sua obra. E quando ele terminava a obra de purificação, ele saía aqui no pátio e ele abençoava o povo. A benção era os pecados de vocês de todo o ano foram apagados. Vocês estão completamente perdoados e o registro foi apagado. Então, esse era o juiz lá em Israel. Você vê como Deus foi criterioso, cuidadoso, em cada símbolo, em cada emblema, porque tudo apontava para um ministério mais excelente, como diz o autor de Hebreus: ministério mais excelente. Que seria cumprido pela pessoa de Jesus Cristo, ao vir esse mundo dar a sua vida por todos nós. Por isso, meus queridos amigos, eu e você hoje, nós podemos ser salvos, e a nossa salvação se baseia exclusivamente naquilo que Cristo fez, faz e fará por nós. Eu acho que um, um dos grandes princípios do nosso estudo de hoje. É você entender que a salvação é um processo dinâmico. E ela não ficou lá na cruz do Calvário. Porque Jesus não está mais na cruz. Jesus saiu da cruz. E para onde ele foi? Para o santuário. Nós vamos estudar isso aqui. Ele, quando ressuscita, ele ficou 40 dias com os discípulos, depois ele vai para o santuário. Fazer o que no santuário? Ser sacerdote. E depois de um tempo atuando como sacerdote, ser sumo sacerdote, juiz. E depois de um tempo atuando como juiz, se tornar rei. É por isso que lá em Apocalipse 19, diz que quando ele voltar, ele vai voltar montado em um cavalo branco, e na sua coxa vai estar escrito o nome: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Ele vai um dia deixar suas vestes. Sumos sacerdotais e colocar as vestes reais. Para quê? Para vir à terra como Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Então, o ministério de Cristo foi pautado cada parte, cada atitude. E tudo isso, o ministério dele, o sacrifício como oferta, o trabalho de advogado no santo, o trabalho de juiz no Santíssimo. A destruição do diabo, representada pelo bode, a prisão do diabo, mil anos, tudo, tudo estava ensinado no santuário. É por isso que o santuário era o centro do pensamento dos escritores da Bíblia. E a gente, quando lê a Bíblia, tem que entender que o pano de fundo para a visão de todos eles é o santuário. Você percebe a importância de estudar esse tema? E é por isso que eu quero convidar você. A colocar como um objetivo, como um plano na sua vida. Não deixar de estudar e aprender cada vez mais a respeito desse tema. Por quê? Porque Ele lança luz a respeito do, da forma como Deus salva. Ele nos ensina, Ele nos orienta como ser salvos. Nós vamos ter uma música agora. Enquanto você ouvir essa música, eu queria que você pensasse. O meu coração está nas mãos de Cristo, a minha vida já é dele, a minha vida foi entregue ao Senhor Jesus, ele é o meu advogado hoje lá no santuário celestial. Eu queria que você pensasse nisso, enquanto você ouve essa música, que o seu coração se abra, para que o evangelho tipificado em símbolos no santuário seja uma realidade na sua vida. Pense nisso enquanto a gente ouve essa música. Fizeste tudo, meu senhor, sobre todo reino e nação e maravilhas que o mundo conhece, sobre toda riqueza e esplendor. Nada se compara a ti, meu Deus. Lá na cruz morreste por amor, não bastou a dor, e a humilhação como a flor. este assim e foi por mim por amor sobre todo poder e rei, sobre toda humanidade Sobre tudo criado por Tuas mãos, Tu fizeste tudo, meu Senhor. Sobre todo reino e nação. E maravilhas que o mundo conhece sobre toda riqueza e esplendor nada se compara a ti meu Deus lá na cruz Estou a dor e a humilhação, como a flor que alguém pisou. Morreste assim e foi por mim. A dor e a humilhação como a flor que alguém pisou. Morreste assim e foi por mim, por amor. Morre este assim e foi por mim por amor, Aleluia. Aleluia. amém. Obrigado, Luiz, por essa linda canção por amor. Sim. Foi por amor que Cristo deixou o céu e veio a esse mundo morrer no meu e no seu lugar. Deus amou o mundo, diz João 3:16. De tal maneira que ele deu o seu filho. Para quê? Para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Deus quer que você vive e vive eternamente. E para viver eternamente, para se apoderar da salvação oferecida por Deus, só há um caminho. E esse caminho ficou claro no ensino do santuário: é Jesus. Por isso ele declarou: Eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. E se alguém quiser viver eternamente, é através de Cristo, porque Ele é a ponte que nos liga de volta ao Pai. Através da cruz. Foi colocada uma ponte sobre o abismo do pecado. E aquele abismo criado pelo pecado, que nos separava de Deus, é destruído pela presença de Cristo. E através de Cristo, nós podemos nos achegar ao Pai como se nunca antes houvéssemos pecado. Por isso ele é sacerdote, porque ele nos recebe aqui no pátio, e ele nos leva ao Pai. É por isso que abaixo do céu não existe outro nome dado entre os homens, pelo qual não importa que nós sejamos salvos. Eu e você precisamos conhecer mais desse Cristo, né? Nós precisamos aprofundar mais nossa caminhada, nós precisamos ser mais íntimos dEle. E sabe que esse é o grande desejo de Deus, né? Ele quer ser íntimo de nós, Ele quer se relacionar, Ele quer na realidade morar com a gente, né? Ele quer isso. É a gente que fica correndo o tempo inteiro. Mas chega um momento que não dá para correr mais. Chega um momento que não dá mais para fugir dos planos de Deus. E é a hora de você se entregar. Eu queria orar por você. Para que esse evangelho maravilhoso, pregado através dos símbolos do santuário, seja uma realidade viva e presente na sua história. Vamos orar? Pai querido. Muito obrigado por preciosos ensinamentos que a tua palavra nos proveu hoje. Que nós possamos nos apegar a este ensino e que a nossa vida seja entregue ao Senhor Jesus. E que, através do sacrifício e da morte dele, nós tenhamos uma segunda chance e sejamos aceitos pelo Pai. Abençoe a todos nós e nos prepare em nossa caminhada para os céus. Oramos em nome de Jesus. Amém.